Esse aí é o Lolo, no caso eu. Partiu brincar! Oi galerinha, tudo bem? Hoje a gente vai fazer mais slime. Esse daqui ó, é pra fazer slime. E esse daqui é pra guardar slime. Eu tenho tinta vermelha, tenho tinta azul, porque é a minha cor favorita, né? Porque é do Homem-Aranha. Tem um glitter com cor de banana. Tem um glitter com cor de morango. Tem essa cola. Tá muito pesada essa cola. Ai! Essa aqui é pra mim mexer slime, né? Uma pra mim pegar as cores. Pegar as cores assim. Isso daqui é o ativador. Esse aqui é o creme pra colocar na slime. Pra mim não sujar minha roupinha, vou colocar meu avental. Deixa eu mostrar pra vocês que ele é chique, é de carro. Agora a gente vai pegar as coisas. Vamos lá, galerinha. Primeiro eu vou colocar a cola. Olha. Ai, que pesada. Vou colocar muita, porque eu quero fazer uma slime gigante. Já quanto de cola tem aqui, gente. Coloquei a cola, a quantidade de cola que eu coloquei. Agora eu vou pôr creme. Ó, vou misturar. Tô fazendo uma slime. Parece que eu tô fazendo bolo. Bolo com cola, parece. Eu vou escolher uma cor. Eu vou colocar essa primeiro. Não, azul. Pronto. Agora eu vou misturar. Meu Deus, que legal, olha. A cor disso tá mudando de cor. Tá mudando de cor mesmo. Não. Tá mudando de cor. Meu Deus. Eu quero da banana. Vai ficar bem lindo. Meu Deus, olha como tá. Que linda essa slime. Meu Deus, meu Deus. Não acredito. E isso, câmera. Chama mais. Coloca mais de perto para vocês verem como tá. Lindo, né? Agora a gente vai ver se dá certo esse ativador. 1, 2, 3, pronto. Olha esses espirros. O ativador vai dar certo. O cheiro tá gostoso. Tá com vontade até de comer. Gente, eu vou colocar isso daqui que eu não sei qual nome. Terminar de ativar ela, eu já volto. Gente, tá quase no ponto, gente. Gente, olha, eu acho que derramou um pouquinho. Ô, gente, olha como ficou. Agora eu vou poder brincar quando eu quiser com a minha slime. Meleca. Eita, cara. Pera. A gente vai pegar um pedaço que a gente fez e a gente vai colorir um pouquinho dela. Ó, eu vou pegar primeiro do eu vou escolher esse daqui. Minha mãe não deixou porque eu sou mal educada.
e bravo com ela. Então eu vou poder daqui. Eita, quase que eu derrubo. Eu vou colocar em cima. O que acontece se colocar em cima, gente? Tô fazendo uma flor. Puc. Mistura. Que isso? Parece sal. Ai, misericórdia. Olha, eu vou pegar e... Meu Deus, quase que eu pego tudo. Como ficou colorido. Agora eu vou misturar com isso daqui. Gente, olha como tá colorido. Meu Deus, tem várias cores. Tem cor de banana. Tem cor de... Como chama mesmo? Morango. Tá virando colorido, gente. Olha. Gente, olha isso. Agora vamos ver se eu consigo pegar aí essa moeba. Vou colocar aqui. E depois... Olha isso. Da slime. Já sei. Assim tá bom, né? Olha isso. Nossa! Quem sabe de qual lado é? E tchau, galerinha. Amanhã a gente vai fazer outros vídeos.